boa noite. É terça-feira, 24 de outubro. Vamos conferir agora os principais destaques da edição de hoje. Secretaria de Saúde Pública do Rio Grande do Norte convoca novos profissionais para compor o quadro de funcionários. Mais de 300 veículos são leiloados pela Polícia Rodoviária Federal do Rio Grande do Norte no quarto leilão de veículos retidos no estado. Governadora do estado, Fátima Bezerra, cumpre agenda em Brasília e participa de reunião do Consórcio Nordeste. E a Prefeitura de Natal oferta vagas para cursos gratuitos de qualificação profissional. Agora são 6h30, o TV Notícias está no ar. Música. 56 profissionais da saúde serão convocados pela Secretaria de Saúde do Rio Grande do Norte para compor o quadro de funcionários. Eles vão garantir o funcionamento dos novos leitos no Hospital Monsenhor Valfredo Gurgel. Vamos ver os detalhes com o repórter Rangel Pontes. A Secretaria de Saúde Pública do Rio Grande do Norte fez duas convocações, totalizando 56 profissionais, sendo 33 efetivos e 23 temporários. Eles vão atuar nos 15 novos leitos destinados a pacientes com traumas ortopédicos no Hospital Valfredo Gurgel. Essa medida faz parte da expansão de atendimento ortopédico da CESAP na região metropolitana de Natal. A primeira ação foi a abertura de 20 novos leitos no Hospital Deoclésio Marques, em Parnamirim, no mês de setembro. As convocações publicadas no Diário Oficial do Estado contemplam 8 categorias: técnicos em enfermagem, enfermeiros, assistentes sociais, fonoaudiólogos, fisioterapeutas, farmacêuticos, nutricionistas e psicólogos. O Hospital Valfredo Gurgel, por sua vez, está passando por reformas e a secretária da CESAP, Liane Ramalho, comentou sobre o assunto. Estamos abrindo os 15 leitos do Valfredo Gurgel e para isso estamos chamando 56 profissionais, dentre eles 33 efetivos e 23 temporários. Isso faz parte daquele acordo que começou lá em setembro com os 20 leitos do Deoclésio Marques Lucena e agora estamos fazendo esse chamamento que vem para fazer o fortalecimento da linha de cuidado da ortopedia como um todo. E essa linha de cuidado também se fortalece com as obras que estão acontecendo no Valfredo Gurgel. O Valfredo Gurgel está passando por várias obras e essas obras elas têm um tempo para acontecer para que as enfermarias, o centro de tratamento de queimados, o centro cirúrgico, tudo isso esteja mais qualificado, inclusive, para a linha de cuidado da ortopedia, ela cada dia esteja mais moderna e com a mais alta complexidade para este paciente, que é da região metropolitana, mas também é dos municípios circunvizinhos. Assumirem os cargos. Rangel Pontes, para o TV Notícias. O novo trecho na Avenida Nilo Peçanha, no bairro de Petrópolis, foi interditado hoje. A interdição ocorre para a travessia da tubulação da obra de drenagem no Largo do Ateneu, que está sendo realizada na Rua Seridó. A previsão da Secretaria de Trânsito do município é que o trecho seja liberado em 48 horas. Com esta intervenção, as linhas L37, L46, L51 e L56 terão mudanças em seus itinerários no sentido Ribeira. Eles seguirão normalmente até a rua Coronel Joaquim Manuel e Nilo Peçanha. De lá, farão um desvio na rua Doutor Manuel Dantas, direto até a Deodoro da Fonseca, onde retomarão seus respectivos itinerários. Já a linha 33, que liga o Planalto à Praia do Meio, terá uma alteração diferente. Ela irá normal até a rua Coronel Joaquim Manuel Nilo Peçanha, mas de lá fará desvio pela rua Doutor Manuel Dantas, passando pela Avenida Floriano Peixoto, Rua Potengi, até chegar na Avenida Prudente de Moraes, onde retomará a sua tradicional rota. A orientação da STTU é que os condutores de veículos evitem essa região. A pasta informou ainda que os agentes de trânsito estão no local orientando os desvios anunciados. Para qualquer ocorrência, o telefone disponível para o usuário é o 156. A ligação é gratuita. Agora vamos conferir outros destaques desta terça-feira no Giro TV Notícias Mais.
Segundo alerta emitido nesta segunda-feira pelo Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, a região oeste potiguar concentra 25 municípios sob o aviso de baixa umidade. Dentre eles, Pau dos Ferros, Umarizal e São Miguel. A publicação é de legenda amarela. A menor escala da severidade representa perigo potencial. Durante a vigência do aviso, a umidade relativa do ar pode variar entre 30% e 20%, quando o índice ideal é de 60% a 80%, conforme a Organização Mundial da Saúde. Pela condição, há baixo risco de incêndios florestais e à saúde. O IMET recomenda à população que beba bastante líquido, evite desgastes físicos nas horas mais secas e evite exposição ao sol nas horas mais quentes do dia. Mais informações podem ser consultadas junto à Defesa Civil.